vamos construindo, é com o lance. Mas o que eu quero é que todo mundo seja feliz. Não tem problema nenhum você ter 5 refeições ao dia, ou 6. Pra mim isso não tem problema nenhum. O grande problema é nós. Ou 6. Pra mim isso não tem problema nenhum. O grande problema é...